A partir de hoje, o uso de extintor de incêndio em automóveis não é mais obrigatório no Brasil. A portaria, com a decisão do Conselho Nacional de Trânsito, foi publicada no Diário Oficial da União desta sexta-feira. A mudança na legislação ocorre após 90 dias de avaliação técnica e consulta aos setores envolvidos. Mas atenção, está mantida a obrigatoriedade do uso do extintor para todos os veículos que transportam passageiros e também para caminhões, tratores e veículos que fazem o transporte de produtos inflamáveis, líquidos e gasosos. De Brasília, Luana Karen.